Celso. Olha esse shortinho. Aqui pode é entrar. Celso, aqui é o muro da... É o muro da Mini 1. Da Mini 1. Bota aqui, filho. Não. Bota aqui o shortinho. Bota aqui pra mamãe. Levanta. Não vejo a hora de sair daqui. Eu já moro aqui, já tem 5 anos. E só piora, piora. Já passou carreta aqui que matou cachorro. Quase criança, esse buraco aí, ó. Sábado passado, o menino passando de bicicleta caiu no buraco, era de noite. Papai. O filho do China. Caiu dentro do buraco ali, ó. Um tempo de, sei lá, abrir a cabeça nesse buraco aí embaixo aí, ó. É, só piora pra gente. Lá em cima, resolve rápido. Nunca resolve a gente aqui embaixo. A senhora mora com quem aqui? Mora eu, as crianças e o pai delas. Lá no seu Bastião, a gente mora aqui primeiro do que ele, né? Tava rico. Já morava aqui no Cajumar? Já, eu moro aqui desde pequena. Eu morava lá na Chatuba, morava com a minha mãe lá na Chatuba. Casa normal mesmo. Aí eu vim morar, depois que eu saí de casa, eu vim morar aqui. Eu já moro aqui já tem 5 anos já. Eu saí de casa com 15, certinho, 20 anos já. Tenho 20 anos, 5 anos que eu moro aqui. Tem 45 barracas aqui, né, Pepe? 45. Aqui é o 24 ainda. Aqui é uma empresa, a Mili 1, do ônibus de viagem, da Mili 1. E ali em cima é um tiro-alvo. Ali é tipo um negócio, tipo Maracanã, assim, de areia, de barro, que os policiais vão dar tiro. De noite eles dão um tiro, parece que o tiro vai cair aqui embaixo. Ali em cima é... Aí, é isso, é treino. Ali em cima é treino, né, Pepe? Eles dão um tiro, parece até que os tiros vão cair aqui embaixo, né? E depois de lá de cima ainda vem a cooperativa, que é a usina onde que é o negócio de lixo. Lá em cima ainda. Ainda vem a cooperativa. A cooperativa. A gente fura o chão e tem um cano lá embaixo que a gente faz encanação e pega água. É, e a luz a gente pega desse porte ali, ó. E faz é bico, é esse negócio de fio. E a cesta básica é o Biri que vê pra gente, cesta básica da associação. Pra quem não trabalha, entendeu? Tem vez que a gente sobe lá pra usina lá em cima e cai quilo de arroz, 5 quilos de feijão, cai macarrão, cai açúcar, óleo, a gente pega, cai peixe, cai mistura, a gente pega, faz. Tem gente aqui até que não tem banheiro, enfim. Tem muita gente com peixe, senhora, ali. É, ela é da usina, é lá do lixão que caiu. Que no Guanabara eles não jogam tudo fora, aí bota no caminhão, aí eles botam lá em cima, aí vai todo mundo daqui lá pra cima, catar. Então esse peixe que lá tá ali foi lixo do Guanabara, foi, que ali foi. Vai buscar. Isso, foi lixo do Guanabara, aí todo mundo vai lá e pega. Tem vezes que eles nem deixam a gente pegar, mas a gente vai assim mesmo e pega. Espera da hora do almoço deles ir embora, a gente vai lá e pega. É, minha filha, aqui só luta mesmo. Já tem gente aqui que mora aqui já tem 20 anos e ainda tá aqui. Deu aquela chuva, o muro vem abaixo. Como é que faz? E aqui alaga quando chove?